Tá, vambora então, Hollow Knight. Vou testar esse jogo pela primeira vez na minha vida. Não sei nada, não sei o conceito. Me mandaram jogar isso aqui depois que eu zerei o Cuphead. Se for difícil pra caramba, eu vou bater em você. De 0 a 10, o quanto que esse jogo é difícil? 7, 6, 34. Não sei, espero ter ajudado. O jogo tá rodando a 400, 980 FPS, 794 no load. Em terras distantes, pronunciam seu nome com reverência e lamentação. Pois nenhum foi capaz de domar nossas almas selvagens. E mesmo assim você cumpriu o desafio. Sob a vigilância mais pálida você ensinou. Nós mudamos, instinto básico foram resgatados. O mundo que você deu para insetos e bestas como eles nunca sonharam. Ah, mas eu podia selecionar uma personagem. Achei que ia sumir, velho. Por isso que eu comecei a ler muito rápido e não entendi nada. Tinha mais coisa? Agora já foi. Agora já foi. Valeu, Christian! Se prepare para todo um orgasmo com a trilha desse jogo. E em dificuldade, ele é desafiador. Você vai morrer muito aprendendo os padrões. E se morrer, é que nem Dark Souls. Precisa voltar para o ponto para recuperar recursos. Ah, que merda! Tem recursos? Eu sou burro com recursos, mano. Fofo. Vou mudar de máscara esse ano. Não, ih, joga Free Fire, vou não. Melhor jogar na setinha ou no analógico, gente? Analógico? Eu acho que o analógico é meio bosta, hein, velho? Um jogo de Team Cherry. Ih, eu fui pro lado, acho que era errado, né? Como é que eu escalo aqui? Não tem como eu... Isso aqui é tipo uma economia do jogo? Como é que eu vou pra cima aqui, mano? Será? Eu acho que só cai. Eu acho que ele não consegue ir pras paredes. Não, eu tô ligado que tem que seguir o tutorial, tô ligado. Mas eu acho que ainda não dá pra eu subir ali, mano. Ô, vocês pegam leve comigo aí, seus tutorial de YouTube, mano. Eu vou fazer um monte de cagada. Ih, caralho! Não! Caralho! Olá, Knitag. Tu gosta de sofrer, hein? Esse jogo aqui é de sofrer, velho? Me prometeram que não era não, velho. Isso aqui era o quê? Checkpoint? Eu queria... Ah, dá pra cortar a graminha. Falaram pra mim, Heitor, pode ir na fé, o jogo é easy, mano. Ah, isso é um... Inspecionar. Seres superiores. Não, tem que ter uma voz tipo angelical, né, velho? Seres superiores, estas palavras são apenas para vocês. Sua grande força os marca entre nós. Concentre sua alma e vocês poderão alcançar proezas das quais outros só podem sonhar. Segure B. Tá, eu recuperei minha vida, mas eu não entendi como que eu consegui encher aquele medidor. Ah, com a alma dos bichos que eu pego que eu encho o medidor, é isso? Mano, o jogo é todo traiçoeirinho, hein, velho. O jogo é todo traiçoeiro, mano. Pô, vale a ressalva aí, mano. Eu vou deixar um monte de coisa pra trás. Deixa eu ver se não tem nada aqui, né? Porque ó, tem uma superfície ali aleatória. Eu vou deixar um monte de coisa pra trás. É a primeira run do jogo. Não sejam tryharders. Meio atrasado pra livro, mas obrigado por todo esse conteúdo que você... Ai, esse bicho ataca? Não, isso é bom. Eu posso tacar pra baixo? Não. Eu posso tacar pra cima? Eu não tenho um dash, nada não, mano. A movimentação é bem básica, velho. Ai! Se pular, você ataca pra baixo? Ah, verdade. Pra cima também. Pra cima dá, na real. Tipo, a parada é mais um dash mesmo, tá ligado? Nossa, é um jogo que abusa bem da plataforma, né? Ah, tá. Aqui era o meu caminho contínuo, né? Meu X vai sofrer, mano. Seres superiores, blá blá blá. Além deste ponto, te espera a terra do rei e criador. Cruze este limite e obedeça a nossas leis. Seja testemunha da última e única civilização, o reino eterno. Hollow Knight. Se tu diz, né, mano? Quem sou eu pra criticar, velho?
Tá, passei pelo tutorial. Agora que a porra começa, né? Eu tenho que cair aqui? Vambora. Não tomei dano nem nada, tá? Aquele meu HP azul ali, ele some com o tempo, aparentemente, né? Ele não corre mais agora, senhor. Dirtmont, a cidade desvanecense. Bom dia, senhor. Ou senhora. Odulã, nato. Inseto ancião? Faz a voz de velho pra ele. Olá, viajante. Receio que só tenha eu para oferecer as boas-vindas. A nossa cidade está silenciosa, como pode ver. Os outros residentes, todos eles desapareceram. Desceram por aquele poço, um por um, para cavernas abaixo. Havia um grande reino embaixo de nossa cidade. Há muito tempo caiu em ruínas, mas ainda atrai pessoas para suas profundezas. Riqueza, glória, iluminação, meu pau na sua... Desculpa, é costume. Aquela escuridão parece prometer todas as coisas. Tenho certeza que você também busca seus sonhos lá pra baixo. Desculpa, eu fiz colégio público, eu não consigo falar direito. Bem, tome cuidado. É um ar doentio que enche o lugar. As criaturas ficam loucas e os viajantes são roubados de suas memórias. Talvez sonhos não sejam tão bons, afinal de contas. Será? Será? Eu não preciso gastar aquilo ali, na real, né? Parece que a música tá muito alta pra minha voz, velho. Para todos os seus utensílios de mapeamento, nós logo abriremos. Iselda e Conifer. Conifer. Queridíssimo Conifer. Ó, parece um lugar de casamento. E eu caí! Eu achei que era uma plataforma, velho. Eu consigo subir aqui? Não. Acabou, morri. Encruzilhada esquecida. Caralho, isso é esse aqui, Bloodborne 2? Pelo que eu entendi, tem que matar esses Dusk aqui. E a gente vai ter que ficar indo e vindo dos cenários, é isso? Bom, até agora o que me pareceu é que os inimigos, eles morrem sempre do mesmo jeito, velho. Ó, tem um velhinho lá. Não consigo dialogar com ele, mano. Será que eu tenho que pegar alguma coisa pra ele que ele tá triste, mano? Não dá pra dialogar com ele. É uma lagarta, filha da puta. Tadinha. E é lagarta, né? Meu Deus! Essas porras são casulo, mano. Meu Deus do céu! Eu queria, vocês não entenderam, era aqui que eu queria chegar. Ai, nossa, quase que o bagulho me pegou. Não! Ô, bagulho de foco aqui só serve pra aumentar meu HP? Não tem nenhuma outra utilidade? Ô, tô sentindo muita falta de da dash, mano. Pera mesmo, sem zoar. Só HP por enquanto, ah tá, então tá bom. Ih, essa aqui é moleza. Não dá, né? Não consigo dar slide na parede, porra. Que jogo troll. Eu pensei, aqui é moleza. Aí não dá pra dar slide, né? Nossa, ele olha pra baixo e pra cima. Que foco. Tá vendo? É só depois? É, então. Mó troll o jogo, tá ligado? Deixar eu vir pra cá sem a habilidade pra usar aqui, velho. E é tipo, é mó intuitivo, né? Na sua cabeça, você só aceita que dá, né? Eu tenho que pular pra aquele lado lá, né? Que isso? Soltei... Que isso? Aquele bicho é forte. Eu soltei uma espada ali, vocês viram? Ah, que a... Esse bicho é depois? Porra, tudo é pra depois? Parece minha mãe, cara! Na volta a gente compra. O caminho peregrino. Viajantes de Hollow Nest. Desçam através de selvas verdejantes e bosques fúngico até a cidade, no coração do reino. Lá todos os desejos serão realizados, todas as verdades reveladas. Caralho, velho. Isso é bom porque faz os primeiros mapas serem enormes, né? Botei pro lado e ele deu com a cara numa parede invisível. Mas pelo menos eu vi esse caminho aqui, tá, né? Era tudo par do plano. Vocês que não entenderam. Mano, eu acho que esse lugar que eu tô aqui agora é inútil ficar, tá, né? Ah não, tem um bagulho. Filha da puta, tinha um bicho aqui embaixo. Foda que aquele ali aparentemente só desmaia, né? Como é que eu pego o Caterpie ali, velho? Eu achei que eu podia usar isso aqui pra dar tipo um trampolinzinho, tipo Crash, tá ligado? Ainda não, nossa, velho. Entendi. Essa, realmente essa área aqui não era pra eu estar, velho. Não era pra eu estar aqui, velho.
Mas vou explorar, mano. Tudo é conhecimento. O jogo não tem um caminho linear, né? É Metroidvania total mesmo. Tem que ficar indo e vindo, indo e vindo. Ah, eu consigo acertar ele mesmo pelo chifre? Isso torna tudo mais fácil. Ah, meu dinheirinho. Mano, não era pra eu ter tanto HP assim, velho. Eu tô achando meu HP tão injusto contra os mobs, velho. É que você é bom, sabe? Ah, eu sou bom? Então tá bom. Não, é tipo assim, eu não tô falando contra chefe, tá ligado? Eu tô falando contra os mobs, mano. O intuito do jogo é o quê? Ele é um Metroidvania que quando eu mato um chefe eu pego a habilidade dele? É isso? Não, eu não pego a habilidade de chefe. Não é um Metroidvania de Mega Man. Oh, tem um insetinho ali, dá pra conversar com esse? Oh, enterre minha mãe, pálida e leve. Enterre meu pai com olhos fechados. Enterre minhas irmãs, de duas em duas. E quando acabar, me enterre também. Ah, conhece essa? É uma das minhas favoritas. Podemos cantar outras coisas, se preferir. Comece a cantar e te acompanho. Aposto que você tem uma linda voz. Ah, disfarçando as evidências. Mas por que viver assim? Eu não posso enganar meu coração. Então, o que você veio fazer aqui? Se você veio em busca de riquezas, olha ao seu redor. Estas minas estão cheias de riquezas. Tem muito pra todos. Apenas pegue uma picareta e junte-se a mim. Ela tá enterrando a família dela mesmo. Coitada. Pô, não me dá spoiler não. Nossa, assim, ó, não tem problema. Ih, acho que não é pra ter feito isso. Mas a dica é bom, pô. Dicas ajudam. Você vai participar do The Voice. Não era pra eu estar pegando isso aqui agora, né? Que o meu foco já tá cheio, né? Esse bagulho de foco volta, gente? Tipo, da próxima vez que eu vi aqui, aquilo lá tá cheio de novo? Tô gostando do jogo, mano. Tem uma premissa interessante, tá ligado? É um Metroidvania meio com cara de um Bloodborne, tá ligado? Embora o bichinho tenha só esse chifrinho. E a arte dele é bonitinha, embora seja bem mais simplista, né? Até mesmo comparado ao Cuphead, né? Obrigado, Luiz 100 Bitos, Mari! Isso, tem um negócio lá embaixo! Ainda não, velho. Porra, eu vou bater em vocês, velho. Eu subi até aqui pra porra nenhuma! Eu dei rajaquita nesse jogo, porque eu caí no Mario que era muito difícil pra mim. Mas eu não conseguia sair, então eu morria o tempo todo. Mano, eu vou passar essa parte que você tá falando aí de primeira, mano. Deixa eu ver. Em 30 segundos. Isso. Ai, meu Deus! Eita porra! Eita porra! Eita, leque! Oi, amiguinho! Tchau! Eu deveria ter feito isso? Ih, quebrei um poste, mano. Desculpa, governo. Oh, os mobs, eles tomam dano de cenário? Tipo, uma daquelas paradas que ia cair na minha cabeça ali. Se cair em cima desse aqui, ele morre? Sim, ah, tá. Então, beleza. Justo, justo. Se eu morrer, ele tem que morrer também. Aí, ó, já não consegui ir lá, porque provavelmente eu não tenho habilidade pra isso. Alguns NPCs têm mais de uma fala, então se conversar com eles mais de uma vez pode ser... Beleza, Tarcísio. Eu vou conversar com eles. Vou conversar mais de uma vez. Pode deixar, meu amor. Valeu pela dica, viu? Aqui é chefe, né? Tá com cara de ser chefe. Não é? Caralho, apareceu um monte dessas coisas de novo. Quem é que tá enterrando essas merdas, essas lanças? Ovo negro? É um narrador? O templo do ovo negro. Olá! Como é interessante conhecer outro viajante nesses caminhos esquecidos. Você é baixinho, mas parece forte. Sou o Kiriel. Não, Kirel, desculpa. É tipo o Kizuna Infernal? Eu tenho uma obsessão com lugares inexplorados. Este antigo reino é o lar de muitos mistérios fascinantes. E um dos mais intrigantes está diante de nós. Um grande ovo de pedra, deitado sobre o cadáver de um antigo reino. E este ovo é quente? Certamente emana uma aura única. Ele pode ser aberto. Está cheio de marcas estranhas. Eu amo mistérios. E quem sabe as outras surpresas que nos aguardam nas profundezas? Sabe o que é a parada, mano? Eu assisti e terminei.
terminei ontem o Made in Abyss, a primeira temporada. Vai ser a segunda temporada desse ano. Eu nunca tinha dado chance pra ele, porque vocês sabem que eu evito dar chance pra anime modinha. E na época, Made in Abyss era anime modinha. Aí eu fui assistir. Os primeiros 5 episódios do anime não passam o que ele realmente é. Não passam a atmosfera séria que ele tem. Depois do 6º episódio pra frente, ele vira outra obra. E isso aqui tá bem parecido, mano. E lembra um pouco, né? Tipo, essa parada de descer aqui e dos mistérios que aqui residem, saca? É uma vibe bem Made in Abyss mesmo. Bom, eu subi porque eu não sei se naquela parte do inseto era onde eu deveria estar indo, mano. Uma porta de pedra com fechadura simples. Eu não consigo passar, mano. É lá mesmo. Eu explorei tudo nessa área? Ou não? Deixa eu ver se vai falar outra coisa. Você visitou aquele templo? Uma construção estranha até onde eu ouvi falar. Embora eu nunca me atreveria a entrar. Mais corajosos entre nós iam lá para rezar. Diziam que se sentiam em paz entre aquelas paredes. Depois de um tempo, eles pararam de ir. Me pergunto o que mudou. Só que ele nem é um velhinho, né? Mas eu tô dando a conotação de velhinho porque ele tem essa carinha de carochinha, né? Mas o que a gente é? A gente é inseto? O nosso protagonista é um inseto? Ah, ele falou, muitos iam lá para realizar desejos. Hollow Nest, outrora, foi chamado, supostamente o maior reino que existe, cheio de tesouros e segredos. Agora, não é mais do que um túmulo venenoso cheio de monstros e loucura. Eventualmente, tudo se vai, suponho. Ele realmente, eles têm um diálogo extra mesmo. Eu tenho que ficar ligado nesse diálogo. Cara, eu tô achando, com perdão da galera aí que ama esse jogo, não é uma crítica, eu só tenho 15 minutos de jogo, tá ligado? E eu acho que isso vai mudar. Mas eu estou achando a gameplay super travada. Tipo, falta elemento. Mas eu acho que esse elemento vai vir, né? Aliás, o banquinho de descansar... Deixa eu testar isso. O banco de sentar é a bonfire, né? É. É que eu tô achando a gameplay bem travada mesmo no começo. Ó, essa tá baixinha. Ah, eu trouxe ela de volta. Ô, de nada! Olha, ele me jogou coisinha, que fofo! Eu vou trazer todos os seus filhinhos de volta, senhor! Ainda bem que o senhor podia ter procurado elas, né, caralho? Vai ser um pai decente, pô! Que fofo! Ele ficou feliz e me deu dinheiro. Oi, pequenininha! Vou cortar a grama de vocês. Pode descer tudo? Então vamos. Essa é uma boa informação. Ah! Dá pra descer mais! Aham! Que sotaque que eu dou pra ele, mano? Ele dá uma voz, ele tinha uma voz meio amena, né? Só que ele não era um tom misterioso, mano. Jaqueta amarela sempre? Ah, olá! Vim explorar essas preciosas e velhas ruínas. Não se preocupe comigo. Também tenho carinho por exploração. Perder-se e encontrar o seu caminho novamente é um prazer como nenhum outro. Nós somos formidavelmente sortudos. Você e eu. Aliás, a minha voz é assim porque eu sou um mosquito, tenho pouca corda vocal. Mas eu tenho 37 anos, sabe? Eu sou um cartógrafo e estou trabalhando no mapeamento desta área. Neste momento, gostaria de comprar uma cópia do meu trabalho? Comprar um mapa? Bom, me falaram que era bom, né? Você adquiriu um mapa. O mapa pode ser útil, mas somente ele não vai dizer onde você está. Se quiser mais detalhes, sugiro que compre uma bússola com a minha esposa, Zelda. Ela está abrindo nossa loja de mapas em Distmont, vendendo todo tipo de coisa, úteis para viajantes como você. Ela até vende alguns dos meus mapas antigos, de vez em quando. Volto a vê-la cada vez que termino de mapear uma área. Sempre me alegra tanto ao me ver. Lá, lá, lilo, lilo, lá. Senta aqui, que senta, vai novinha. Que isso, cara? O cara é um estudioso, que música é essa, velho? Esse NPC pareceu simpático. Como é que eu pego isso aqui? Isso aqui não é um item, não? Tem um negócio aqui, velho. Vamos ver o mapa. Isso aqui é até onde ele mapeou ou eu mapeei? Eu comecei, fui pra esquerda, desci aqui e tô com esse cara. Que aí tá ali a fotinha dele de mosquito. Aí tem a esquerda aqui. A direita, dá pra gente ir pra direita e depois subir pra esquerda. E aonde tá eu ali, ó, tem a cara de um bichinho. Acho que ali é o chefe. Vamos pra esquerda. Mano, tinha uma parada ali em cima. Ah, tem um bicho lá. Ih, rapaz. Acho que não dá pra eu subir lá ainda. Não, eu pulei. Eu pulei, velho. Ou vocês acham que eu quis me jogar pra morte? Ih, tô vendo que o jogo tem um input lag monstro, hein, mano. Queria dizer nada não, defensores do game. Você morreu um monte de vezes por causa de input lag, hein. Caraca, eu acho que eu acabei de matar uma mãe, velho. Outra! Vai, minhoquinha! Vai, seja feliz! Tem que você podia me ajudar a sair daqui, né? Me dar um túnel, sei lá, tá vendo?
Quando você vê esse papel e escuta a música, indica que ele tá por perto na área que você tá. Ah! Você, tá próxima, você pode comprar uma caneta e a bússola pequetaio. Você vê onde você tá e você pode atualizar o mapa do cara enquanto você descobre áreas novas e secretas. Que massa! Sério? Caralho, isso é irado, mano. Caralho, isso é muito massa, velho. Da hora, da hora. Um conceito bem louco, mano. Eu vou descer aqui. Caralho, mas foi onde, né? Parece borracha de sala da aula. Vamos fazer o seguinte. Agora... Eu quero voltar! Não! Tamo junto, mano. Mano, eu não sei se é pra cá que eu tinha que tá indo, não. Mas também nesse jogo aqui não vou poder fazer nada em lugar nenhum. Tem armadilha aqui, né? Não. Mano, como, onde é que eu gasto esse dinheiro? Na lojinha lá da esposa dele, né? Eu tô com um monte, mano. Ali eu não consigo ir porque eu não tenho item pra isso, eu acho. Eu não tenho a skill ainda pra usar isso. Ah, lá era o meu caminho de cima, provavelmente, né? Eu ainda, teoricamente, tô no tutorial, né? E como eu falei pra vocês, eu não tô achando o jogo difícil, né? Eu acho que é, obviamente, porque eu tô no tutorial, né? Mas senão ia tá meio tenebroso, né? Como a direção dos ataques, ela é bem fácil de explorar, dá muito pra eu atacar voando, tá ligado? Ah, então, tipo... E quando eu ataco os bichos, eu sou jogado pra trás. O que é um bom benefício pra mim, porque normalmente os bichos vão tentar me pegar, né? É claro que eu também só tô enfrentando inimigo que o padrão de ataque é me tocar, né? Eles meio que agem normal, né? Agem tudo igual. Ah, aqui eu não consigo ir, né? Não. Será que se eu for lá por cima eu não consigo cair ali? Tamo junto. Eu acho que é aqui mesmo, né, chat? Tem all timing. Errei. Mas eu juro que eu achei que eu tinha acertado. Mano, eu queria mostrar pra vocês como é que não fazia, tá ligado? Porque aqui vocês sabem que o cara é uma máquina dos games, né, mano? O puro suco da skill brasileira, velho. O resto pode ficar, mano. O resto é todo... Tinha um minhocão ali, caralho. Sentei no minhocão, velho. Sentei no minhocão, velho. E foi bom, inclusive. Complicado é que eu gostei, entendeu?